preso dentro do carro, filho. Conseguiu? Que loucura, velho. Nenhuma porta abre, velho. Um policial ali, se ele consegue ajudar aqui na guarita. Caraca, que loucura! Amigo, bom dia. O cara tá preso dentro do carro ali. Tem como ajudar, cara, de alguma forma? Ele falou que o cabo da bateria soltou, ele não consegue sair não, tá perdendo ar. Uai, mas aí vai ter que tirar o vidro, velho. Tentou mexer ali, tentei abrir o capô. Ele tá perto aqui? Tá aqui, ó. Tava passando de bike, escutei ele batendo. O cara tá ali dentro. Loucura. É. Primeiro também chega aqui, acho que tá quebrado isso também, não tem, eles não tem ferramenta de chave de lixa nem nada disso não. Esse carro aí. Abre o capô aí pra ver. Não conseguiu não. Consegue abrir o capô não? Tá sem chave aí? Abriu. Você tá sem chave do carro aí? Diz ele que soltou o cabo. Ah, tá. Vai. Abre aí. Abre a porta. Você é doido, porra. Glória a Deus. Respira. Tem que arrumar um alicate pra apertar aquele negócio ali. Valeu, amigo. Aí, rapaz, que desespero foi esse agora, velho? Quebrar o vidro qualquer coisa. Hã? Vai ter que quebrar o vidro. Foi esse homem de Deus que me salvou, velho. Escutei a bateção, cara. Só deu tempo de parar e voltar. Quanto tempo aí nessa agonia? Não, dois. Na hora que eu parei aqui, você vinha, aí eu vi que era a bateria, desconectou. Isso, pai. Tá bom. Que desespero da porra, velho. Meu filho tá internado aí dentro. Aí, tá... Vai soltar de novo, tá? Não, eu vou colocar aí. É, mexe lá, cara. Senão. Mas respira um pouco, bebe uma água. Assim, tem que pegar e quebrar o vidro, cara. Porque se não tem ninguém aqui, você morre focado aí dentro. Era isso mesmo. Você apaga que você nem vê. Você começa a perder a consciência. Começa a perder a consciência. Você vai ficando meio lento. Daqui a pouco você apagou que você nem viu. Porra, esse cabo da bateria. Já aconteceu antes? Não. Primeiro? Não aconteceu não. Rapaz, esse cara... Não sabia que esse cara era assim não, cara. Respira um pouco, senta aí na sombra, bebe uma água. Não, tô tranquilo. De boa mesmo? Pode sair, Deus abençoe. Uf, sucesso aí, mano, tudo de bom. Nada, que isso, cara? Você ouviu batendo? Ouvi. Escutei uma batedeira, cara. Ô, irmão! Ele não vai ouvir não, porque ele tá com fone. Não, a vantagem é eu não pedalar com fone. Deu desespero, porque meu filho tá internado aí. Não, imagino, junta tudo, né? Também com a
Aham, doideira. Mas passou. Graças a Deus. Valeu, cara. Agradecer o polícia aqui. Valeu, amigo. Bom dia aí. Loucura, mano. Eu escutei o cara batendo. E ele não conseguia abrir o capô, cara, no desespero. Por dentro ali do carro, né? E o cabo da bateria tava solto. Tá bem, deu tudo certo. Que tudo se resolva bem aí pro guerreiro, com o filho dele que tá internado, com o carro também, fique tudo bem. E com ele ali, né? Consiga se restabelecer. Saí pra dar um girinho assim de bobeira, nem ia trazer câmera. Aí eu pensei assim, vou lá filmar a descida da ponte. Fazer a. Subir lá, fazer um treininho de subida e vou filmar a descida da ponte pra publicar. Só pra ter um conteúdo. Aí perto de casa acontece uma dessa, cara. Ó, que doideira. Doideira mesmo. Mas passou. Agora vai ficar tudo bem. Bora, Brasil.